Chegando em sua sétima geração, o Série 3, sedã de maior sucesso da BMW, está maior, mais esportivo e tecnológico. Eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0. Em design, o modelo evoluiu discretamente e ficou mais imponente frente à geração anterior. Na frente, o sedã apresenta a bela grade agora unificada da BMW, para-choques com desenho esportivo, apliques em black piano, luzes de posição em LED e belíssimos faróis full LED com laser, assim como no Série 5. Nas laterais, nota-se que o modelo está maior, porém, a simplicidade continua. As belas rodas vão até 19 polegadas na versão com o pacote M-Sport. Já a traseira é a parte onde mais se apresentam mudanças. Há alguns que digam que ele tem um quê de Lexus, mas continua muito bonito. Na versão M-Sport, o para-choque possui desenho esportivo e as belas lanternas possuem uma parte escurecida, assim como no novo X4, e as luzes são full LED. No interior, agora, o Série 3 está em dia com a nova linha da BMW. O acabamento impecável continua. O sedã mescla aço escovado, superfícies macias e couro por todos os lados, além de luzes ambiente em LED. Os destaques do interior vão para o novo cluster com quadro de instrumentos digital de 12,3 polegadas configurável, ar digital de duas zonas com visor entre as saídas de ar, alavanca de câmbio em estilo joystick, bancos dianteiros com ajustes elétricos, memória e aquecimento e sistema de som premium assinado pela Harman Kardon. A central multimídia que equipa o modelo é o iDrive de última geração da BMW. A tela possui 10,2 polegadas e é completa com um GPS integrado, assistente virtual pessoal e conectividade com Apple CarPlay. Inicialmente, o Série 3 foi apresentado com 4 motorizações, 2 a diesel e 2 a gasolina que virão com o sedã para o Brasil. A primeira, para a versão 320i, é um bloco 2.0 turbo de 4 cilindros a gasolina, entregando até 184 cavalos e 30,6 kgfm de torque, aliado a uma transmissão ZF de 8 velocidades. O 0 a 100 é feito em 7,2 segundos e o modelo possui consumo médio de 17,4 km por litro. A segunda, para a nova versão 330i, trata-se de um bloco também 2.0 turbo a gasolina, entregando até 258 cavalos e fortes 40,8 kg de torque, aliado a uma transmissão também ZF automática de 8 velocidades, essa entregando um desempenho bem mais forte, fazendo de 0 a 100 em 5,8 segundos, e também entregando boas médias de consumo, na casa dos 17 km por litro em ciclo misto com gasolina. Também serão apresentados até março do ano que vem mais versões e motorizações do sedã. Em segurança, os destaques do novo Série 3 serão o piloto automático adaptativo com assistente de correção de faixa, que consiste no sistema de condução semi-autônoma de última geração da BMW, que opera até 210 km por hora. O sedã também contará com alerta de colisão com frenagem de emergência, sistema de câmeras 360 graus, detector de pedestres e ciclistas e alerta de mudança de faixa. O novo BMW Série 3 começará a ser vendido na Europa e nos Estados Unidos em março de 2019. Seus preços terão base de 37.580 euros na Europa e 40.200 dólares no mercado americano. Para o Brasil, o sedã já foi confirmado para o segundo semestre do ano que vem, mas ainda sem preços revelados. Mas e aí, galera, o que vocês acharam do novo BMW Série 3 2019? Realmente, ele evoluiu e muito. Dê sua opinião sobre o modelo nos comentários. Deem sua nota para o Série 3 nos cards e não se esqueçam de ativar as notificações e se inscrever aqui no canal. Eu vou ficando por aqui e valeu!